Boa notícia, 6h36, o Grupo Alerta Pernambué está oferecendo cursos e atendimentos médicos para os moradores daquela região, do bairro de Pernambué. Chega aqui na tela a nossa Tarsila Alvarindo, porque eu sempre digo, se tem boa notícia, o Jornal da Manhã adianta, né, Tarsila? Exatamente, eu adoro dar boa notícia, viu, Ricardo? E olha só, aqui já está cheio de gente para fazer atendimento médico, olha só. Olha a movimentação que está por aqui. A cada 15 dias acontece essa feira de saúde aqui no Grupo Alerta Pernambués. Eu vou conversar agora com a Mari, que vai explicar para a gente todos os detalhes. Mari, bom dia. Você que é coordenadora aqui, explica para a gente. São só moradores aqui do bairro que participam dessa feira? Como é que pode participar? Não são só moradores do bairro, né? Pode ser de outros bairros. Essa feira funciona a cada 15 dias, né? Para atender a comunidade e a comunidade de outros bairros também, onde eles têm a dificuldade, né, de solicitar requisição. Então, a gente traz esses especialistas, né, para Pernambués, para que eles possam ter contato, né, com os médicos. Certo. E hoje aqui, quais os atendimentos disponíveis? E as pessoas que estão assistindo a gente em casa agora, ainda podem vir? Hoje o que vai estar disponível é médico clínico, ginecologista, urologista com exame de toque, pediatra. Vamos ter também exame de vista, dentista e laboratórios de análise clínica. Além disso... As senhas já foram encerradas, mas atendimento clínico a gente tem sempre a cada uma vez no mês. Então, quem não conseguiu hoje, porque a senha já encerraram, e estiver assistindo a gente, já sabe que daqui a um mês pode participar de novo. Entra em contato com vocês por telefone. A gente tem o telefone de contato, a gente tem as nossas redes sociais, nosso Instagram, é GAP, né? Grupo Alerta Pernambués. E tem o nosso grupo do WhatsApp, também, onde a gente passa todas as informações. Mari, agora, além dos atendimentos de saúde, vocês também têm cursos que acontecem aqui. Queria que você falasse um pouquinho sobre esses cursos. Nós temos cursos, né, de culinária com a parceria com o SESC, né, que é doces e salgados, torta, culinária natural. A gente tem também tranças com mega. Temos cursos de inglês, né, na parte educacional nós temos curso de inglês, reforço educacional. E na parte, né, de esporte a gente tem boxe, temos pilates e temos zumbas e atendimento psicológico. Olha, são vários atendimentos, então você já sabe, não precisa ser morador aqui do bairro, tá por perto, pode vir aqui, já faz uma inscrição, já fica atento. Deixa eu conversar com o pessoal aqui que tá para atendimento. Olá, bom dia, tudo bem com o senhor? Vem em busca de que atendimento hoje? Bom dia, meu nome é Jorge, eu vim em busca do urologista, que tem histórico na família, né? Aí vim por questão da prevenção. Olha, atento, muito bem. Inclusive, faça um apelo aí para que outros homens tomem cuidado com a saúde também, assim como o senhor, porque os homens são meio relaxados com a saúde, né? Sim, historicamente falando, é comprovado, né, que nós homens negligenciamos em cuidar da saúde, né? Então, a oportunidade essa aqui é única, né? Devemos agradecer ao GAP, né, pelo momento, e que os homens deixem esse preconceito de lado e venham buscar o atendimento. Tio, muito obrigada, viu? E olha, deu um recadão. Deixa eu ver outras pessoas aqui. Olá, bom dia. Ela tá tímida, mas vai falar com a gente? Então, abriu um sorriso, então quer. Bom dia, tudo bem? A senhora veio buscar aqui atendimento. Chegou cedinho aqui também? Umas 5 e pouco. Eu vim ver o clínico para pegar uma receita, para pegar o remédio de pressão. E vim para dentista também. Ótimo, então já vai fazer o atendimento completo. As duas coisas. Obrigada por conversar com a gente, viu? Pois é, são vários atendimentos, as fichas já se encerraram hoje, mas como a Mari falou, a cada 15 dias acontece essa feira de saúde com diversos atendimentos e sempre uma vez por mês tem um atendimento só com o médico clínico. Às vezes muitas pessoas aqui, como essa senhora, qual é o nome da senhora? Conceição. Dona Conceição, precisa de uma requisição para pegar o remédio de saúde, precisa desse, inclusive para ter acesso com aquele desconto, para ter acesso aos medicamentos gratuitos. Então, é necessário passar pelo médico clínico. Então, você fica atento, daqui a um mês tem de novo. Eu volto com vocês no estúdio, Ricardo e Camila. Que ação bacana aí no bairro de Pernambués, viu, Tarsila? Manda um abraço para essa comunidade, em especial, gostei demais do recado de seu Jorge. Seu Jorge, pois é, olha ali, ali. Falou ali que está se cuidando e falou para os outros homens também, para poder acabarem com esse negócio de preconceito, cuidar da própria saúde. Enfim, é isso mesmo. É isso, seu Jorge.